na terça-feira, surgiram bastantes reclamações do nosso escritório local sobre a qualidade da água, porque a água encontrava-se com uma aparência amarelada, não é isso? E com um pouco de odor, correto? Todos são testemunhas disso, não é isso? Então vamos para os passos. Senhores, todos nós somos sabedores de que nós já estamos no quarto ano de uma seca severa, né? Todos aqui são cientes disso, e até aqui já foi falado da questão da situação, não só aqui na cidade, mas nos distritos também, de uma situação bastante preocupante. Então, o Aço de Angicos, hoje, ele encontra-se com um percentual de água em torno de 3,35%, ou seja, é muita pouca água. Cada vez mais, torna-se mais difícil a tratabilidade dessa água. Por quê? Porque ela vai concentrando muito sedimento que tem. A sujeira, propriamente dito, correto? Então a água vai diminuindo e toda aquela sujeira vai concentrando. Então, o que acontece? Diante disso, nós temos que fazer ajustes na estação de tratamento para que sempre a água chegue até vocês potável. Quando chegamos, identificamos que havia necessidade de realizarmos o ajuste. Que ajuste é esse, Inácio? Esse ajuste, pessoal, é referente à quantidade de produtos químicos que deve ser colocado a todo momento para que esses produtos possam realizar a tratabilidade da água. Então, uma água amarelada, não necessariamente ela pode estar contaminada. O maior risco é a contaminação, e esta ninguém vê, certo? Isso só é visto através de análise. E nós, além das análises que a gente faz de coitometrês no nosso mini laboratório, duas vezes por semana a gente tem uma rota de coleta que passa aqui na cidade coletando amostra em pontos distintos.